Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. E gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer esse arranjo aí, ó. Essa orquídea maravilhosa. Ficou super bonita. E é isso aí que eu vou estar ensinando vocês no vídeo de hoje. Se vocês gostarem do vídeo, deixe o joinha de vocês aí, compartilha, se inscreve aí no canal quem não é inscrito, tá? Deixa também seu comentário do que vocês estão achando aí dos vídeos, tá? E pessoal, de materiais vou estar deixando na descrição do vídeo, tá? E vamos lá pro passo a passo. Então, pessoal, aqui para começar com as pétalas da orquídea, eu vou estar iniciando o primeiro tamanho de pétala, que vai ser o maior. Eu vou estar fazendo aqui 13 correntinhas. Tá fazendo aqui 13 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, e aí, pessoal, fiz aqui, ó, 13 correntinhas agora aqui, ó. Essa primeira. Essa primeira correntinha aqui, pessoal, eu vou tá pulando, vou vir aqui na segunda. E nessa segunda correntinha, a gente faz dois pontos baixos nela. Dois pontos baixos no mesmo lugar, tá? Laço a minha agulha, venho para a próxima correntinha aqui, faço um ponto meio alto. Vou na próxima e faço outro ponto meio alto. Laço a agulha, venho no próximo, faço agora um ponto alto. Laço a agulha duas vezes e vou estar trabalhando ponto alto duplo agora. Um, dois, três. Três. Quatro e cinco pontos altos duplos, tá, pessoal? Um para cada correntinha, um para cada correntinha de base, tá? Aí, laço a minha agulha, venho no próximo ponto, faço um ponto alto, no próximo, na próxima correntinha, faço um ponto meio alto. E na última, eu faço dois pontos baixos. Ok? Vou virar ao lado do trabalho agora, pegando a correntinha de fora aqui, pessoal, ó. Tá? Deixando essa correntinha no meio aqui livre, tá? Vou fazer dois pontos baixos. Tudo que tem desse lado aqui, eu vou fazer do outro lado agora. Dois pontos baixos. O próximo ponto, um ponto meio alto, um ponto meio alto, no próximo ponto, um ponto alto. Aí, eu fiz um ponto alto e vou novamente fazer ponto alto duplo, pessoal. Tudo que já tem desse lado, a gente faz, tudo que já tem desse lado de cá, a gente vai fazer nesse lado de cá agora. E aí, a gente vai trabalhar cinco pontos altos duplos. Um para cada ponto de base, igual a do outro lado. Lembrando de já ir escondendo esse fio aqui, tá? Pra já ficar o trabalho arrematado. Um ponto alto duplo para cada pontinho de base. Depois de feito aqui os cinco pontos altos duplos, a gente vem e faz um ponto alto, em seguida um ponto meio alto, no próximo ponto mais um ponto meio alto. E na última correntinha aqui serão dois pontos baixos, tá? Assim. Aí eu agora eu venho aqui no primeiro ponto baixo, faço um ponto baixíssimo. Assim, ó. Ficando desse jeito aqui.
Aí, pessoal, depois que a gente finaliza aqui, a gente vai vir com o arame, tá? O arame fininho aqui. Eu vou amassar aqui a pontinha dele. Vou vir com a minha. Vou vir aqui, vou passar esse fio aqui por esse ganchinho pro lado de trás. E aí, aqui eu faço uma correntinha pra prender aqui no arame, tá? Só que agora eu vou estar mudando a cor da linha, tá? Eu vou estar usando uma cor, eu vou estar usando agora outra cor. Vou mudar pro branco. Então, sem arrematar o meu fio azul, eu vou emendar aqui, ó, a linha branca, tá? Passo por aqui, né? Venho aqui nesse primeiro ponto baixo e faço um ponto baixo com a minha linha branca. Puxo aqui esse fio azul para apertar e puxo a pontinha do branco também para apertar. E agora eu faço uma correntinha e vou fazer um ponto baixo para cada ponto de base com uma correntinha de separação, tá, gente? Um ponto baixo, uma correntinha. Um ponto baixo, uma correntinha. Para cada ponto de base, até eu chegar aqui em cima, nesses quatro pontos baixos que eu vou ter aqui em cima, tá? Então, o restante aqui é só caminhar fazendo um ponto baixo, uma correntinha, um ponto baixo, uma correntinha e um ponto baixo, tá, pessoal? Pessoal, chegando aqui em cima, cheguei nos quatro pontos baixos, e aí no primeiro eu faço uma correntinha e um ponto baixo. No próximo, uma correntinha e um ponto baixo. Agora, para passar pro outro lado aqui, ó, pros outros dois pontos baixos, eu faço duas correntinhas, venho no próximo e faço um ponto baixo. E continuo fazendo uma correntinha e um ponto baixo até chegar lá no último ponto de base dessa pétala aqui, tá? Chegando no último ponto de base, fiz um ponto baixo, agora eu faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo aqui, ó, no na cor branca, e vou fazer um ponto baixíssimo para finalizar a carreira. Fiz um ponto baixíssimo, faço uma correntinha, arremato aqui a linha, puxo esse fio. E agora, pessoal, vou fazer assim. Vou vir aqui, ó, com um alicate. E vou pegar esse pedaço de arame aqui de trás que eu dobrei. Vou puxar ele pra frente pra deixar esses fios aqui, ó, todos dois do mesmo tamanho. Esses pedacinhos de arame aqui, ó. Pra deixar esses pedaços de arame todos dois do mesmo tamanho. E aí eu volto com ele pra dentro assim, ó. Venho agora aqui, vou abrir o arame assim pra tá regulando aqui a pétala, tá? Regulando, pego esse pedaço de linha, ó, passo por aqui pra dentro dos pedaços dos arames, e aí eu venho, empurro ele pra dentro e pego aqui e já vou, ó, girando esse arame pra fazer a finalização aqui, ok? E aqui é só dar uma enroladinha e pronto. Aqui, pessoal, vai ficar desse jeito aqui a pétala maior da orquídea, tá? A pétala grande da orquídea vai ficar desse jeito aqui. Dessa daqui a gente vai precisar de três pra tá montando. Dessa daqui a gente vai precisar de três pra tá montando a orquídea, tá? Ó, três grandes. E agora a gente vai tá fazendo as duas menores que vamos estar precisando. Para fazer a menor é o mesmo esquema, tá? É a mesma coisa, só que a quantidade de correntinhas serão menores. Na maior a gente fez 13, nessa menor a gente vai fazer apenas 11 correntinhas, tá? Dei a laçada inicial e faço 11 correntinhas.
Feito aqui as 11 correntinhas, a primeira a gente pula, eu venho na segunda e faço dois pontos baixos. Venho pra próxima, laço a minha agulha aqui, venho na próxima, faço um ponto meio alto. Na próxima, faço outro ponto meio alto. Na próxima, faço um ponto alto. E agora, pessoal, na pétala maior, a gente tinha 5 pontos altos duplos. Nessa daqui, a gente vai trabalhar apenas 3 pontos altos duplos, tá? Um, dois e três. Três pontos altos duplos aqui. Laço a agulha, venho no próximo ponto, faço um ponto alto. Laço, venho no próximo, faço um ponto meio alto. E faço um ponto meio alto. Na última correntinha, dois pontos baixos, um e dois. Tá? Ó. Vou passar pro outro lado agora, faço um ponto baixo pegando a correntinha de fora. Passo aqui. Um ponto baixo. E dois. Venho no próximo ponto aqui, será um ponto meio alto. Um ponto meio alto. No próximo, um ponto alto. Vou trabalhar três pontos altos duplos, tá? Um, dois e três. Três pontos altos duplos. Laço a minha agulha, venho no próximo ponto, faço um ponto alto. Laço a agulha, venho no próximo ponto, um ponto meio alto. No próximo ponto, um ponto meio alto. E a última correntinha vai ser dois pontos baixos. Venho no primeiro ponto baixo aqui, faço um ponto baixíssimo. Então, pessoal, aqui é o mesmo esquema, tá? Que a gente vai estar fazendo. Só vai mudar aqui a quantidade de pontos altos duplos. Aqui na grande a gente fez 5 pontos altos duplos e nessa pequenininha a gente só faz 3 pontos altos duplos, tá? Venho agora com o arame, faço a mesma coisa, dobro a pontinha do arame, tá? Dobro a pontinha, venho aqui com a linha, passo por aqui, ó, por trás do, né, por dentro aqui, ó, do ganchinho. E aí venho, faço uma correntinha para prender e vou pegar agora a linha branca. Pego a minha linha branca. Pego a minha linha branca, vou tá emendando ela aqui já com a linha azul para não ter que estar arrematando, cortando os fios, né? Já venho aqui com a linha branca prendendo aqui já na linha azul. E aí, eu venho no meu primeiro ponto baixo, que foi onde eu fiz o ponto baixíssimo, e faço um ponto baixo com a minha linha branca. Puxo aqui a perninha dela para apertar, puxo a perninha da azul. E aí, agora eu faço uma correntinha, vou no próximo ponto e faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, vou no próximo ponto, faço um ponto baixo. Faço uma correntinha. Vou no próximo ponto e faço um ponto baixo. Uma correntinha no próximo ponto, um ponto baixo. Então, pessoal, vou fazendo uma correntinha e um ponto baixo para cada ponto de base, sem nenhum aumento ou diminuição.
Pessoal, chegando aqui em cima nos pontos baixos, nos dois primeiros eu faço uma correntinha, um ponto baixo, uma correntinha e um ponto baixo. E agora, para passar para o próximo, dois pontos baixos do outro lado, eu faço duas correntinhas e um ponto baixo. Aí, continuo uma correntinha e um ponto baixo até chegar lá no último ponto de base. Pessoal, chegando no último ponto, fiz um ponto baixo, uma correntinha, agora aqui, ó. Vou vir no meu primeiro ponto baixo, branco aqui, né? Faço um ponto baixíssimo, em seguida uma correntinha e arremato a linha. Puxo aqui. Agora, eu venho com o alicate pra puxar aqui, ó. Esse pedaço de arame aqui que a gente deixou dobrado. Puxo os arames para que eles fiquem do mesmo tamanho aqui. E aí, empurro de volta para trás. Agora, eu venho ajustar aqui a pétala, tá? Ó. Abrindo assim. Pego esse pedaço aqui de linha que sobrou, passo para trás entre os pedaços de arame. Faço assim. E agora, eu vou enrolar, pessoal. Pego o meu alicate e enrolo o arame assim. E aí, fica pronta aqui a pétala pequena. Dessa pétala, a gente vai precisar de duas, tá? Duas dessa menor e três dessa maior para cada orquídea, tá? Agora, a gente vai estar fazendo essa parte aqui da orquídea, que vai ficar no meio dela, tá? O miolinho da orquídea, vamos dizer assim. Vou estar iniciando aqui, pessoal, com a linha branca, tá? Mas aí fica a critério de vocês a fazer da cor que quiser. Vou estar fazendo com linha branca. Essa parte eu vou estar iniciando com o círculo mágico. Fiz o círculo mágico, vou fazer aqui, ó, uma correntinha. Depois dessa primeira correntinha, eu faço mais seis pra gente ficar com sete no total. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Sete correntinhas. Sete correntinhas. Vou pular aqui a primeira, venho para a segunda e vou descer fazendo, pessoal, um ponto baixo para cada correntinha de base. Um ponto baixo para cada correntinha aqui de base. Vou ficar com seis pontos baixos no total, tá? Venho dentro do círculo mágico agora, faço um ponto baixíssimo. Subo três correntinhas, uma, duas, três. Laço a minha agulha duas vezes, vou fazer um ponto alto duplo. Fiz um ponto alto duplo, faço três correntinhas, uma, duas, três. Venho para dentro do círculo mágico, faço um ponto baixo. Subo três correntinhas, uma, duas, três. Faço novamente um ponto alto duplo. Faço uma, duas, três correntinhas. Venho dentro do círculo mágico, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas. Laço a minha agulha duas vezes. Faço outro ponto alto duplo. E aí, faço uma, duas, três correntinhas. Venho dentro do círculo mágico, faço um ponto baixo. Puxo essa linha, deixo essa linha aqui, ó, maior, tá? Não arremato. Fecho o círculo mágico. Eu não arremato essa linha, pessoal, tá? Não vou arrematar. Fechei o círculo mágico aqui e não vou arrematar esse pedaço de linha aqui branco que a gente ainda vai estar usando, tá? Venho agora com a linha azul.
Tá? Então, eu vou deixar aqui reservado esses pedaços de linha aqui para não atrapalhar aqui na hora de fazer o meu linho. Venho aqui com a minha linha, coloco ela assim, pessoal, no dedo eu deixo ela assim, ó. Tá? Deixo ela aqui, aí eu venho com essa parte branca aqui que a gente acabou de fazer, venho no primeiro ponto baixo, aqui, ó, primeiro ponto baixo, deixo a minha linha assim no dedo. Aí, pego aqui, ó, com a agulha, puxo entre o ponto e faço um ponto baixíssimo, prendendo a minha linha azul sem precisar de nenhuma correntinha aqui inicial na linha, tá? E aí, no mesmo lugar, eu volto e faço um ponto baixo. Ficando presa aqui a minha linha. Esse pedaço de linha que fica sobrando, a gente vai trabalhar aqui nos pontos baixos já escondendo ela. Venho no próximo ponto aqui, ó, faço mais um ponto baixo. Venho, laço a minha agulha, vou no próximo ponto baixo, faço um ponto meio alto. No próximo, faço outro ponto meio alto. Trabalhei quatro pontos aqui de base. Ó, dois pontos baixos, dois pontos meios altos, foram quatro. Tenho mais dois pontos de base, e nesses dois pontos de base, a gente vai estar fazendo pontos altos com aumento, tá? Ó, um ponto alto, no mesmo lugar, um outro ponto alto. Vou no próximo ponto de base, faço mais um ponto alto. E aí, no mesmo lugar, eu faço mais um ponto meio alto. Mais um ponto alto. Ficando com dois pontos altos em cada ponto, tá? Laço aqui a minha agulha. Pessoal, eu tenho aqui essa correntinha. Aqui, ó. Uma correntinha aqui que fica de quando a gente faz o primeiro ponto baixo de base. Vai ficar uma correntinha aqui. Nessa correntinha, a gente vai trabalhar quatro pontos altos, tá? Um, dois, três e quatro. Quatro pontos altos nesse mesmo argolinho aqui, tá? Primeiro ponto baixo de base e nele faço dois pontos altos, tá? Igual do outro lado. A gente vai estar repetindo o que fez desse lado de cá agora. Dois pontos altos. No próximo ponto, mais dois pontos altos. Restam agora quatro pontos de base. No próximo ponto, eu venho e faço um ponto meio alto. No próximo, mais um ponto meio alto. Ficamos agora com dois pontos de base, que serão dois pontos baixos. Um e dois. Finalizei aqui a minha carreira de pontos baixos em branco, tá? Aqui, ó. E aí, pessoal, vai ficar desse jeito aqui, tá? Ó. Vai ficar parecendo uma conchinha. A gente vem e arremata esse fio azul, tá? Cortei o fio azul, eu já não vou mais utilizar ele. Puxo aqui, ó, gente, sem fazer nenhuma correntinha no ponto baixo, nem nada aqui, ó, puxei. Aqui a gente vai ter aquele primeiro ponto baixíssimo que a gente fez para subir as três primeiras correntinhas aqui, né? Para fazer essa florzinha aqui em cima. E aí, nesse primeiro ponto baixíssimo, a gente vem, passa a agulha e puxa esse pedaço de linha azul para trás, pro avesso do miolinho da orquídea, tá? Agora eu vou voltar a trabalhar com a linha branca, por isso que eu falei que não é pra arrematar, ok? Aqui, ó. Peguei de novo aqui na agulha minha linha branca. Pessoal, vou tá fazendo um ponto baixíssimo, pegando por dentro, assim, ó. Das meus pontos em azul. Aqui, ó. Um ponto baixíssimo. Vim no primeiro ponto baixo, né? Que é o primeiro ponto aqui, é um ponto baixo. Fiz um ponto baixíssimo. Venho no próximo, mais um ponto baixíssimo. E em cada ponto de base, a gente vai estar trabalhando um ponto baixíssimo apertado, tá, gente? Esses pontos baixíssimos têm que ser bem apertadinhos, para que ele ajude a dar forma aqui
no miolinho da minha orquídea. Então a gente faz um ponto baixíssimo, bem apertadinho. E em cada ponto de base a gente faz um ponto baixíssimo. Reparem que eu tô pegando pelo lado de dentro, pela borda de dentro do trabalho e não pelas bordinhas de fora dos pontos, tá? Quando finalizar, eles vão estar por dentro. E aí, chego no último ponto baixo de base, faço um ponto baixíssimo. Pessoal, naquele mesmo ponto baixíssimo que a gente passou aquele fio azul aqui, ó, tá vendo? A gente vai fazer um ponto baixíssimo para finalizar. Fiz um ponto baixíssimo, arremato a linha. Puxo aqui. E no mesmo lugar onde a gente fez o ponto baixíssimo e fez e passou aquela linha azul, ó, esse buraquinho aqui, a gente vai e passa a linha branca pro lado de trás também. Tá? Pra não ficar nada à mostra pelo lado da frente. E aí fica assim. Ó, como eu disse a vocês, né? Os pontos baixíssimos em branco, eles vão ficar por dentro. Tá, ó. E aí a conchinha vai ficando assim. Agora, pessoal, nós vamos trabalhar. Vou fechar mais aqui o círculo mágico. Fecho aqui para ele ficar bem fechadinho. E aí agora a gente vai trabalhar com a linha amarela. Tá? Venho com a linha amarela, faço um ponto, uma correntinha na linha. A minha agulha no meio do círculo mágico. Pego aqui, ó, a minha linha amarela, puxo, ó. Pessoal, vou estar trabalhando agora pontos baixíssimos aqui no meio, ó. Viro assim. Venho no primeiro ponto, faço um ponto baixíssimo. Vou no próximo ponto aqui, ó. Pessoal, vou fazendo como se eu estivesse trabalhando um zigue-zague. Pego um ponto de um lado, um ponto do outro, tá? Fazendo um zigue-zague aqui no meio desse miolinho da orquídea, tá? Assim. Um ponto baixíssimo, outro ponto baixíssimo. Ok? Olha como é que fica. E aí, eu venho no último ponto de base aqui, faço um ponto baixíssimo, puxo aqui a linha um pouco e arremato. Puxei o outro fio e faço aqui, ó, puxo bem apertadinho, viro pro lado de trás. Pego aqui, ó, a minha linha e puxo pro avesso. Assim. Depois que a gente terminou, vai ficar aqui atrás esses pedacinhos de linha. Mas como eu tô usando linha de polipropileno, pessoal, é só eu vir aqui arrematar, né, esses pedacinhos de linha e queimar. Tá? Que aí meu trabalho vai ficar arrematado e seguro, tá? Ó. Queimo também esse aqui um pouquinho. E vou arrematar um pouco aqui dessa linha. E vou queimar também. Ok? E fica assim, pessoal, esse miolinho aqui da orquídea, tá? Na hora de tá colando lá na orquídea, a gente vai tá ajustando aqui. Aqui no meio, a gente vai tá usando uma meia pérola, tá? Ele vai ficar assim. Tá? A gente vai estar fazendo agora os botões de orquídea. Para iniciar, eu faço um círculo mágico. Dentro desse círculo mágico, a gente vai estar fazendo. Fiz o círculo mágico, uma correntinha. Dentro desse círculo mágico, a gente vai estar fazendo cinco pontos, baixos, tá? Não vou contar com a correntinha. Faço um. Dois,
três, quatro e cinco. Fecha o círculo, vem no prime na primeira, no primeiro ponto baixo, faça um ponto baixíssimo, subo uma correntinha, venho no mesmo lugar e faço dois pontos baixos, tá? Vou estar trabalhando aqui aumento. Então, em cada ponto de base, a gente vai ter dois pontos baixos, ok? Fiz dois pontos baixos para cada ponto de base, venho no primeiro, faço um ponto baixíssimo, subo aqui mais uma correntinha, venho no mesmo, faço um ponto baixo. No próximo ponto de base, faço mais um ponto. No próximo, faço um aumento. Faço um ponto de base. No próximo, mais um. E no outro, um aumento. Faço um, dois. No próximo, um aumento. Ok? 10, 11, 12, 13. Passo um ponto baixo. E no último aqui, ó, ponto baixíssimo. Tá? Agora eu faço um ponto baixo para cada ponto de base. Um ponto baixo para cada ponto de base. Eu vou ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 13 pontos baixos. Fiquei com 13 pontos baixos. Agora, pessoal, eu vou subir uma, duas, três, quatro correntinhas. Venho aqui no mesmo lugar, faço um ponto alto duplo e deixo a última laçadinha aqui na agulha. Ou no próximo, faço mais um ponto alto duplo e não finalizo, deixo essa argolinha aqui, ó. Vou no próximo, faço mais um ponto alto duplo e não finalizo. Vou no próximo, faço um ponto alto duplo e não finalizo. Laço, vou no próximo, faço um ponto alto duplo e não finalizo. Fiquei com seis laçadinhas aqui, ó, no total, na minha agulha. Laço aqui, venho e fecho todos de uma vez. Faço uma correntinha e faço mais uma, duas, três e quatro. Venho aqui, ó, no mesmo lugar onde eu fiz o meu último ponto alto duplo e faço um ponto baixíssimo. Ok? Subo uma, duas, três, quatro correntinhas. Aí eu vou aqui no mesmo lugar. Vou aqui no mesmo lugar e faço um ponto alto duplo. Deixando sempre essa última laçadinha, não finalizando o ponto alto duplo. Vou no próximo ponto, faço mais um ponto alto duplo pela metade. No próximo, mais um ponto alto duplo pela metade. Próximo, mais um ponto alto duplo pela metade. E no próximo, mais um ponto alto duplo pela metade. Fiquei com seis laçadas na agulha novamente. Laço, tiro todas de uma vez. Faço uma correntinha e faço mais quatro. Uma, duas, três, quatro. Venho no último ponto de base aqui, ó. Faço um ponto baixíssimo. Subo quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Laço a minha agulha duas vezes, vou fazer ponto alto duplo, ó.
pela metade, deixando sempre a última laçada do ponto aqui na agulha. Vou no próximo ponto, faço ponto alto duplo pela metade. No próximo, ponto alto duplo pela metade. No próximo, ponto alto duplo pela metade. E no último, um ponto alto duplo pela metade. Venho, ó, tenho seis laçadinhas novamente, venho, fecho, faço um ponto baixíssimo e quatro correntinhas. Uma, duas, três. E quatro correntinhas. Venho no último, no mesmo ponto que a gente fez o último ponto alto duplo, fecho com ponto baixíssimo. Aqui. Assim. Feito isso aqui, a gente faz assim, ó. E tá pronto aqui o primeiro botãozinho da orquídea, pessoal. Ok? Então, a gente tem que ter no total 13 pontos baixos para dar certinho aqui no final e a gente ficar com três petalazinhas aqui do botão, tá? Da orquídea. Aí, aqui só é arrematar o fio e fazer os arremates e tá pronto o botão. E tá pronto aqui o botão. Pessoal, eu cortei a linha. Para fazer o arremate final aqui do meu botão, eu venho aqui nesse primeiro ponto baixo, por dentro, pego, passo a minha linha, trago ela pro lado do avesso. E agora, em qualquer ponto de base aqui, ó, eu vou fazer um. Em qualquer ponto de base, eu vou fazer uma correntinha aqui, ó. Faço uma correntinha. Assim, faço uma correntinha, aí eu venho, arremato aqui a linha e queimo. Queimei. Fiz o arremate, agora eu viro pra cá. Essa linha eu puxo pro lado de fora. A linha do círculo mágico eu puxo pro lado de fora e fica assim, pronto. O botãozinho. Gente, eu tenho três botões, olha, eu fiz dois azuis e um verde com azul, tá?